Com mais de 70 anos de existência e tradição, a Vimasa preocupa-se com a natureza e sua preservação. Reflorestamento próprio, garantindo a autossuficiência da matéria-prima de excelente qualidade. A Vimasa gera riquezas e alavanca o crescimento da economia. É referência na produção de painéis de madeira compensada no mercado global, exportando para mais de 15 países, compensados de pinos, plastificados, antiderrapantes, entre outros, atendendo às exigências do mercado. Vimasa, respeitando a natureza, com a tradição de bem servir, aliada à inovação de seus produtos.